Olá, tudo bem? Antes de ir para a aulinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais, clica no sininho para receber minhas notificações, deixa meu joinha e seja membro do meu canal. Lá eu posto vídeos exclusivos que eu não posto no canal aberto. E lá tem várias peças passo a passo, tá? E também tem meu e-book com peças variadas de bônus e mais 4 passo a passo de blusas, tá bom? E se você quiser fazer uma pequena doação no canal, é só clicar aí abaixo no coraçãozinho. Hoje eu vou fazer um ponto fantasia de duas carreiras intercalados. Múltiplo do ponto é de 10 mais 9, tá? Então aqui é só fazer 10 mais 10 mais 10 e assim por diante. Lá no final eu acrescento mais 9 correntinhas extras. Então a primeira carreira eu vou subir aqui mais 1, 2, 3, 4 correntinhas, tá? Então aqui eu já tenho 4, 5, 6, 7, 8, aqui na nona correntinha, eu vou fazer aqui um leque, tá? Com dois pontos altos, 3, 4 e 5. Tá? Uma correntinha. Então aqui eu vou pular um, dois, três, aqui na quarta correntinha, um ponto alto, uma correntinha, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, tá? Então agora é só repetir. Pulo um, dois, três aqui no quarto, faço novamente o leque com 5 pontos altos, 3, 4 e 5, uma correntinha, pulo um, dois, três aqui no quarto, um ponto alto, uma correntinha. Pulo um aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, um, dois, três, aqui no quarto, faço novamente o leque de 5 pontos altos, tá bom? Então, aqui para terminar, um, dois, três, aqui no quarto, um ponto alto, só que aqui eu vou deixar assim. E vou colocar outro fio, tá? Ok? Então agora a carreira 2. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui, ó, no ponto, primeiro ponto alto aqui do leque, vou puxar uma laçadinha. Aqui no seguinte, são dois. Aqui no seguinte, três, quatro e cinco. Aqui eu arremato e arremato, tá? Ficando assim. Três correntinhas. Aqui no ponto alto, um ponto alto, uma correntinha, e aqui no ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Então agora é só repetir. Aqui no primeiro, puxo uma laçadinha, dois, três, quatro.
e 5. Aqui eu arremato e arremato, tá? Uma, duas, três correntinhas. Então aqui é só repetir um ponto alto, uma correntinha, e aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto, tá? Só seguir fazendo assim, ok? Então, aqui para terminar, um, dois, três correntinhas, tá? Aqui eu pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. Só que eu vou trocar o fio novamente, aqui, tá? Assim, ok? Então, agora eu vou repetir a carreira um, mas intercalando. Fazendo aqui uma, duas, três correntinhas. Vou virar. Então, aqui no mesmo lugar, um ponto alto. Uma correntinha. Então, aqui, ó. Aqui nesse espaço, vou fazer um ponto alto. Uma correntinha. E aqui no próximo espaço, um ponto alto, ok? Então, aqui uma correntinha, aqui nesse espaço eu faço o leque, tá? Com 5 pontos altos, aqui 4 e 5. Então, agora é só repetir a mesma coisa, tá bom? Uma correntinha aqui nesse espaço, um ponto alto, uma correntinha, e aqui no próximo espaço, um ponto alto. Uma correntinha, e aqui eu faço o leque com 5 pontos altos. Então, aqui eu fiz um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Então, aqui para terminar, uma correntinha. Aí eu conto aqui embaixo, um, dois, aqui na terceira correntinha, tá? Faço um ponto alto sem terminar e vou trocar o fio novamente. Aqui eu faço assim, tá? Aqui eu vou cortar. Então, agora a carreira repetindo a carreira 2, tá? Intercalando. Então, aqui eu vou fazer uma e duas correntinhas. Vou virar. Então, aqui, ó. Ah, desculpa. Aqui eu errei. Aqui eu faço um ponto alto. E aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Espero que dê. Assim. Depois eu escondo o fio. E fica bom. Tá? É 2 pontos aqui. Igual aqui. Tá? Então, aqui eu vou colocar meu fio branco nesse primeiro ponto, ok? Assim. Então, aqui eu vou fazer uma correntinha e duas. Então, aqui nesse ponto alto, eu vou puxar uma laçadinha, tá? E aqui eu arremato, ok? Faço 2 correntinhas, tá? Então, aqui no ponto alto, um ponto alto, uma correntinha, e aqui um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou puxar uma laçadinha.
o seguinte: 2, 3, 4 e 5. Arremato e arremato. Ok? Então, agora é só repetir. 3 correntinhas. Aqui o ponto alto, uma correntinha e aqui o ponto alto, tá? Agora eu faço 1, 2, 3 correntinhas e aqui eu puxo a laçadinha novamente. 1, 2, 3, 4 e 5. Arremato e arremato. Ok? Então, aqui para terminar, vou fazer aqui 2 correntinhas, tá? Então, aqui nesse ponto alto, vou puxar uma laçadinha, tá? Vou dar uma laçada, e aqui no último ponto, fazer um ponto alto sem terminar, e aqui eu arremato. Pra ficar assim, tá bom? Agora eu vou trocar de fio novamente, tá? Aqui eu vou fazer assim, ó. Aqui eu puxo meu fio branco, corto meu fio branco aqui, e agora é só voltar a primeira carreira, tá? Fazendo daqui em diante, ok? Então, aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou virar. Então, aqui eu faço leque, tá? Com 5 pontos altos, 4 e 5, uma correntinha aqui nesse espaço, aqui um ponto alto, uma correntinha, e aqui no próximo espaço, um ponto alto, uma correntinha, e aqui é só fazer o leque novamente. Então, é só seguir fazendo esta carreira e as demais, ok? Então, olha só, esse pontinho parece cupcake. Então, é isso. E aqui no avesso fica assim, tá? Olha só. Se vocês quiserem fazer aqui 2 laçadinhas, pegando, dando uma laçada e introduzindo aqui, puxa a outra laçada, né? Ele vai ficar mais gordinho, tá? Mas no meu caso eu fiz assim, né? Ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.